cansado de esperar por respostas que parecem não chegar, por auxílio, por compreensão. Se carrega teus fardos nas mãos. Que você nunca escutou que o eterno Deus, o Criador, nos fez a terra é maior, maior que tua luta, provação. Ele é a solução, basta confiar. Aqueles que esperam no Senhor se cansam, voam como as águias. Só os que esperam no Senhor descansarão, serão carregados nas asas do Pai. Se você está I don't know.